집아봐 언냐마 언냐마 나 야기 때문에 노 어디서 오고 못세더랜도 에오 뿜바 Eu vou te contar, Timão. Essa canção sempre me toca bem aqui. É, Pumba. Bem, mas chega disso. Timão, tá fazendo o quê? Estou avançando para a parte em que nós entramos. Mas vai ficar fora de ordem. Pelo contrário, meu amigo porcino. Eu tenho controle. Mas todo mundo vai ficar confuso. Nós temos que voltar para o começo da história. Nós não estamos no começo da história. Estamos sim, o tempo inteiro. Ah, é? Mas eles não sabem disso. Então por que não contamos a nossa história? Ei, eu tive uma ideia. Por que não contamos nossa história? É, você teve uma boa ideia. Um passeio nos bastidores. Levá-los para trás das cenas. Revelando uma visão íntima da história dentro da história. Porque o que eles não sabem é como estivemos lá, embora saibam que estivemos lá, entendeu? Eu não saberia dizer melhor. Então isto quer dizer que vamos voltar para o princípio? Não, não, Pumba. Não, nós vamos voltar para antes do princípio. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I'd like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you don't know the truth. No one can love us as good as you. Such a pretty woman. Won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely, nice to be. Are you lonely, just like me? Nossa! Que galerinha mais bonitinha! Be my tonight. Pretty woman, oh, don't walk on back. Pretty woman, yeah, don't make me cry. Pretty woman, that's the way it must be. Oh, that should be my gift on the walls. Home, I guess, babe. There'll be tomorrow tonight. But wait, what do I see? Oh, is she walking back to me? Yeah, yeah, I think she's walking back to me. Isso do belo príncipe encantado. Seria ele que enfrentaria a perigosa jornada através do frio cortante, do deserto escaldante, viajando por vários dias e noites, arriscando a própria vida para enfrentar um terrível dragão. Pois ele era o mais corajoso, o mais charmoso e belo de todos. E o destino quis que somente o seu beijo quebrasse a horrível maldição. Somente ele subiria até o quarto mais alto, da torre mais alta. Entraria nos aposentos da princesa, atravessaria o quarto onde veria sua silhueta adormecida. Então ele abriria as cortinas e a encontraria... Qual é? Princesa Fiona? Não. Graças a Deus. E onde ela está? Ela está em lua de mel. Lua de mel? E com quem? Here I am, the tree top.
assim? Acho que chega um momento na vida em que a gente precisa encontrar alguém especial. É. Sossegar o facho, ter um relacionamento. Eu tô contigo. Tem razão. O quê? Uma decisão madura. Tipo, namorar? É, namorar. Supera todas as diferenças. Estamos aqui reunidos hoje para celebrar essa união. Aceito um ao outro na saúde e na doença? A saúde é melhor. Ei, que casal lindo! Que esquisito! Isso não vai durar. Eu posso beijar a noiva, capitão? Não. Música! I can probably say it.